Slime! Eu tô brincando com uma e minha mãe brincando com a outra. Minha mãe brincando com uma roxa, né? Que tá parecendo que é azul na tela, mas é roxo. Ó, gente, aqui, ó. Ali é só os que tá filmando o teto. Não precisamos mais de tanta coisa, né? A slime já pode ser feita só com um kit de slime. Mãe, o máximo de vídeo é 1 hora, mãe. O máximo de vídeo aqui é 1 hora. É 59:17, é quase 1 hora. E a gente tá mostrando aqui, ó, no manual, que ela é rosa, mas ela é amarela. Ah, deve ser porque tem mais, né, gente? Queria o quê? Uma calcinha? Desculpa, mas eu tenho vergonha de dormir sozinho nessa cama. Sei. Cueca dormindo, você vai encontrar. Não. Minha mãe disse... Não. Quando eu derrubei tudo, você sentou. Porra, Natália, você tá foda. Tô. Gente, aqui, ó. Ih, esqueci o que você me pediu. Lembrei agora. Mas eu tenho que ir na farmácia. Vamos ver se você faz clique. Que Ah, aqui, mas eu vou comprar luva. Esqueceu da uva. A gente tem que ir na farmácia comprar seu remédio que não tem pra hoje. Não é uva, é luva. É uva ou uva? Luva. Ah, que fosse uva. Que a mão da sua avó fica. Muito feliz de estar de volta. Mãe, filma aqui, ó. Todos vocês. Frente. Não, chega, Natália, já deu, né? Não, só ia colocar aqui na frente. É isso aí. Atenção, pessoal. Nós vamos dar início à nossa roda de conversa. E a nossa convidada de hoje, infelizmente, não pode ficar muito tempo. Então, quero que deixemos a festa para depois do... Muito obrigada pelo convite. Meu nome é Mahamam. Eu era apátrida. Você sabe o que é apátrida? Apátrida são as pessoas que não têm nacionalidade, não têm certidão de nascimento, não têm documento nenhum que fala que nem você. Porque um ser humano qualquer, quando nasce, consegue nacionalidade de 2 jeitos. A primeira é da terra onde você nasce. Então, se você nasce no Brasil, você é brasileira. A segunda é pelo sangue. Então, se você nasce na Itália, você não é italiano. Se seus pais são, você é. No meu caso, eu nasci no Líbano. Ser libanês somente se seu pai é libanês. Meus pais são sírios. Minha mãe é muçulmana, meu pai é cristão. Na Síria, casamento interreligioso é ilegal. Então, quando eles se apaixonaram em Samara, fugiram da Síria para o Líbano, casaram no Líbano. Esse casamento não foi registrado. Minha irmã, que é meu irmão, nasceu no Líbano. Não somos nem libanês, nem sírios. Somos apátridas. Quando eu estava buscando uma solução, eu queria uma solução legítima, uma solução com a lei. Então, fiquei 10 anos na minha história das embaixadas. A embaixada do Brasil Deixa seu like, se inscreve, essa é a parte 3, né? esse visto humanitário para os sírios. Ou a parte 4, sei lá. De viagem, acho que é a parte 3, ó, gente. É bem... Ó, não tá quase nem focando no meu rosto da cor que ele é, ó. E chegar no Brasil. Eu falava 4 línguas. Tá um pouquinho mais branquinho porque tá de noite. Nem falava oi. O medo era muito grande. Onde a gente vai dormir? O que a gente vai fazer? Onde a gente vai? Mas eu, meu irmão, minha irmã, nosso sonho era muito maior disso. A gente queria existir. Queria ter qualquer documento para ser um ser humano, se identificar. Eu e minha irmã viramos as primeiras na história do Brasil a ser reconhecidas como apátridas. E depois disso, até a nacionalidade.
eu peço a Gente, palavra. tá ouvindo esse Nós barulhinho? também queremos dar É da nosso depoimento. slime. Esse É da nosso nome, slime. Laila Cristã. Mas para nós, Deus é um só. Nós vamos casar aqui Ó, no vou filmar aqui, ó. uma cerimônia civil. E queremos aproveitar para convidar todos vocês. Ai! Deus! Deus, eu tô muito atrapalhada hoje. Convite e a nossa festa de Os casamento. dois slime no será manual. Vamos colocar o slime aqui. Vamos dar cor para slime, né, mãe? Muito obrigado, seu Miguel. Deixa Eu eu fui muito generoso de me presentear com isso. slime, vou colocar aqui. Imaginei que eu ia casar tão elegante. Nem eu E a imaginei. mesa? Mas não foi dentro do senhor encomendar o terno? É, vocês ainda não são casados, vocês não sabem como a coisa funciona. Quando a mulher de vocês disser você tem que fazer alguma coisa, você vai lá e faz. Então a ideia do terno foi da dona Rani. É, foi. Mas eu também achei ótimo. Ficou muito bom. Só um minutinho. Pronto. Agora pode olhar. Olha, não é a noiva mais linda que vocês já viram. A noiva mais bonita do mundo. Só vou agora apertar o braço aqui, que tá muito largo. Vocês viram? A bainha que Muito triste. E aliás, gente, ó. minha mente. É o vestido que Ó. eu sempre sonhei. Olha aqui a minha slime. Números. Gente, Pois bem, somente entenderam um hoje, recado, vejam né? só, foram cancelados 183 voos no país. 56 Entenderam um deles recado, somente né? no Correio. Inscreva-se! E aos 176 voos serão cancelados. 354 em Guarulhos. No aeroporto de Guarulhos, no sábado, foi de muita espera, de pouca informação. Para muitos passageiros, a única opção foi trocar o aeroporto. Meu Deus, assustador. Vocês entenderam um outro Congonhas, recado 8 voos também, serão né? cancelados até quinta-feira. A Avianca Brasil disse que neste momento trabalha aí para viabilizar. E deixa o sininho das notificações! O Júnior nem tomou banho. Deixa o tchau! Uau! Isso em mim! Pensando nele nem um pouco. João sofre as consequências Slime, slime, slime! de seu sucesso. E você é o meu João. Quer dizer, Eu acho. de repente você Tchau! diz que não quer nada comigo. Tchau!